Hoje pela manhã, enquanto eu ia comprar o meu café, eu tava pensando em gravar um vídeo, mas eu não sabia o que gravar. Então, me veio na cabeça esse tema aqui que vocês estão vendo no título: Medo e Mídia. E por que eu decidi gravar sobre medo e mídia? Porque, pô, aqui em Taiwan, onde eu moro atualmente, na cidade de Taipei, na capital, lá atrás é o 101 Tower, com 508 metros de altura até 2010, antes do Burj Khalifa. Esse aí era o prédio mais alto do mundo. E poucas pessoas conhecem, sabem, né, de Taiwan. E, bom, se você sabe o mínimo um pouco de história, você conhece aí um pouquinho da história entre China e Taiwan, ou se vocês já escutaram aí a mídia reportar de que a China clama que Taiwan é parte dela, que a China vai atacar Taiwan, que a China pretende tomar Taiwan à força, vocês devem mais ou menos imaginar do que eu quero falar aqui, né? Então, por que eu decidi trazer esse vídeo com esse tema? Medo e mídia. Porque muitas pessoas me perguntam se eu tenho medo de morar aqui em Taiwan com todas essas ameaças da China. E a minha resposta simplesmente é não. Eu não tenho medo de morar aqui em Taiwan. Na verdade, eu estou feliz morando aqui. Eu amo esse lugar. Eu me lembro que há um ano atrás, em maio de 2023, quase um ano, né? Uns 10 meses por aí, antes de vir morar em Taiwan, e eu vim morar em Taiwan, eu meio que caí aqui de paraquedas, né? Não era pra eu vir pra cá, mas de repente a vida me trouxe aqui. Naquela mesma semana, antes de viajar pra Taiwan, a mídia estava reportando que a China estava fazendo exercícios militares aqui em volta da ilha, que havia aviões chineses, né, fazendo esses exercícios militares e que um ataque iminente poderia acontecer. Eu me lembro que eu fiquei um pouco apreensivo, eu fiquei com um pouco de medo, um receio de vir para Taiwan, né? Pô, na semana que eu vou viajar, vai ter uma guerra? Mas eu decidi vir mesmo assim, porque eu sentia que era para eu vir para cá. E engraçado que quando eu pisei o pé para fora do aeroporto, naquele mesmo momento eu pensei, eu não vou ficar aqui só 3 meses, eu acho que eu vou ficar mais. Eu digo 3 meses porque eu vim a trabalho, né, com um contrato de 3 meses, então o plano era ficar só 3 meses, mas aqui estou eu, 10 meses depois. Acabei gostando, né, foi amor à primeira vista e continuo morando aqui em Taiwan. E naquela semana, quando eu cheguei aqui, eu me lembro que eu olhava para os lados, eu olhava as pessoas e eu via as pessoas vivendo a vida normalmente, né? Eu via as pessoas vivendo a vida normalmente, tocando sua vida tranquilamente. E eu meio que fiquei abismado, curioso, intrigado com aquilo, porque, bom, naquela mesma semana a mídia reportava que a China estava aqui praticando exercícios militares e as pessoas aqui estavam vivendo a vida normalmente. Então a matemática, a conta não fechava. E daí eu comecei a perguntar aos meus amigos taiwaneses se eles não estavam com medo, se eles não tinham medo da China atacar Taiwan, e a resposta deles era não. O que eles me diziam era que, desde quando eram crianças, a China sempre fez essas ameaças, a China sempre disse que ia atacar Taiwan. Então eles meio que já estavam acostumados com isso. Eu não tô falando de amigos aí dos anos 2000 não, tô falando de amigos já com seus 40, 50, 60 anos, tá? E aí eu fiquei assim me perguntando, mas como assim? Bom, a mídia sempre tá reportando essas ameaças da China e tudo mais, mas as pessoas aqui vivem normalmente, as pessoas aqui não aparentam ter medo ou nada assim do tipo. E, bom, a partir desse momento eu também parei de ter medo, né? Parei de ficar vendo notícia, dando importância para o que essa grande mídia, essa mainstream, né, reportam. O que eles querem mesmo é
projetar medo na população, né? Eles projetam medo na população. E a partir desse momento, né, aqui com os meus amigos, eu falei, bom, não tem por que eu ter medo daqui. E aqui em Taiwan, cara, eu me sinto super seguro. Tanto é que eu já tô aqui há 10 meses, meu. Tipo, eu amo esse lugar, entendeu? E não pretendo ir embora tão cedo também. E aí você me pergunta, e se a China atacar amanhã? Bom, eu não sei, eu não posso prever o futuro. Não sei se vai atacar ou não. Eis a questão. Mas eu tô vivendo a minha vida normalmente, cara. Eu não tô com medo. Eu não fico vendo o que... Eu não fico parando pra ver o que, que a mídia aí tá falando, entendeu? Porque se fosse pra eu ficar vendo as notícias todos os dias, o que a grande mídia reporta todos os dias, eu não estaria nem aqui gravando esse vídeo. Eu estaria em casa, trancado no meu quarto, com medo. Entendeu? Então, é isso. Eu só não fico dando importância, não fico olhando o que a mídia tá fazendo. Eu tô vivendo a minha vida, né? Tô preocupado com as minhas coisas aqui. O que quer dizer também que eu não olho as notícias. Mas pelo menos eu filtro o que eu assisto, o que eu tô vendo de verdade, entendeu? Eu procuro fontes confiáveis. Infelizmente, não é a questão da maioria das pessoas, né? O que eu posso fazer? Mas é isso. E se a China atacasse aqui amanhã? O que você faria, Guilherme? Não poderia fazer nada, né? Bom, uma vez que você entrega a sua vida nas mãos do Senhor todos os dias para que Ele te guie e tome conta, tudo o que acontece em tua vida, irmão, é por intermédio dEle. É por Ele. Entendeu? Então é claro que isso me conforta a não ter medo. Isso me conforta a ter força para poder encarar os desafios diariamente. Então, se a China atacasse aqui amanhã, só Deus sabe o que iria acontecer. Entendeu? Eu não tenho poder sobre nada disso. Eu procuro viver a minha vida, fazer o meu melhor todos os dias, servir a Ele, né? É tudo por Ele, só para Ele e para Ele. É isso. Então esse é um breve vídeo, só meio que uma opinião, um desabafo aqui que eu gostaria de fazer. Espero que vocês gostem aí, por favor, pedir pra vocês um like, comentário também, se vocês têm alguma dúvida, curiosidade, alguma sugestão, ideia de vídeo aí pra eu poder trazer aqui pra vocês, por favor. Colabora aí, porque eu tô disposto a trazer assim mais conteúdo pra vocês aqui, tá bom? Obrigado a vocês que ficaram até o final. Até o próximo vídeo. Um grande abraço. Mano.